Olá, muito boa tarde, seja bem-vindo a mais um Café com Zé, ao vivo, nesta quarta-feira, 1º de junho de 2022, dia da imprensa, dia de Caxias, primeira transmissão de TV do Brasil e Semana Mundial do Meio Ambiente, começando hoje, nesta quarta-feira, 1º de junho de 2022, e eu preciso fazer uma saudação a todos os meus colegas jornalistas do estado do Rio Grande do Sul, jornalistas aqui da cidade do Rio Grande, pelo trabalho que realizam, pelo sempre buscando as melhores informações, sempre buscando estar a par dos assuntos e principalmente levando informação séria e de qualidade para todo mundo no estado do Rio Grande do Sul. Então, dia da imprensa, dia de comemorar, dia de ressaltar que sem jornalismo não há democracia. Nós estamos ao vivo para o Facebook, estamos ao vivo para o LinkedIn, estamos ao vivo também para o Twitter. E lembrando que o programa que nós teremos hoje também vira uma matéria amanhã em olitoranio.com.br e também em todas as plataformas de podcast. Ao vivo para as redes sociais, nós vamos conversar nesse momento com Rodrigo Maroni, deputado estadual, está aqui conosco. Está vindo para a tela, nesse momento vou pedir licença para pôr o fone de ouvido, para conversar com o Rodrigo Maroni, que está aqui conosco, que criou. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde, deputado. Seja bem-vindo ao Café com Zé, ao vivo aqui em O Litorâneo, falando para a cidade do Rio Grande, sobre um projeto de tua autoria extremamente importante, extremamente atual. E com um assunto que moveu toda a nossa comunidade. Tu busca instituir o Dia Estadual de Conscientização e Combate contra a Crueldade Animal. Fica instituído, então, o Dia Estadual de Conscientização e Combate contra a Crueldade Animal, a ser comemorado no dia 15 de janeiro de cada ano. E esse projeto tem como justificativa lembrar, eternizar a morte cruel do cão Costelinha ocorrido aqui em Rio Grande. E, deputado, eu faço nesse início do programa uma saudação, porque eu conheci o Costelinha. Eu tenho uma vaga de veículo naquela garagem da Benjamin Constant, e eu conhecia ele. E era um cãozinho muito dócil, muito brincalhão. Sempre que a gente chegava, ele estava brincando e vindo brincar e se envolver com as pessoas que por ali passavam. Era um cão muito dócil e toda essa tragédia aconteceu com ele. E hoje tu incentiva essa homenagem na nossa Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul. Boa tarde, deputado. Obrigado por conversar conosco nesta tarde e falar um pouquinho sobre dos motivos que te levaram a colocar esse projeto na nossa Assembleia Legislativa. Boa tarde. Boa tarde, satisfação estar falando contigo também, com a população de Rio Grande. Eu estou hoje aqui no momento, como eu falei pelo WhatsApp, quanto agora, estou fazendo fisioterapia, então talvez, opa, aqui, mostrando aqui os aparelhos, né? E estou falando com vocês, tamanha importância que eu dou para esse tema relacionado ao Costelinha, né? O Costelinha, ele não foi só um cão dócil e querido e amado que foi assassinado, né? Ele se tornou um símbolo, inclusive no Rio Grande do Sul e quiçá até no Brasil, né, dos crimes cometidos contra animais. Ele era um cão que, como todo mundo acompanhou, foi assassinado brutalmente, né? E isso gerou uma revolta minha, pessoal, e da população do estado e do país. Eu, inclusive, quero dizer aqui que eu fiz a Lei Costelinha, que é esse dia da conscientização, no dia que ele foi assassinado, né? Mas também eu quero manifestar que eu estou protocolando um projeto, tentando viabilizar dentro da relação institucional, e talvez até no Congresso Nacional, um projeto para que crimes como esse, que são assassinatos contra animais, né, se torne um crime hediondo. Não só pela questão que o crime hediondo é aquilo que gera uma comoção, que a população, a sociedade se sente agredida, né? Mas também como uma forma de proteção aos animais.
porque os animais, na minha opinião, eu sei que muita gente não tem a mesma opinião que eu, mas eu acredito que o crime contra o animal sempre ele é um crime pior. E explico. Pode ter um assassinato, um estupro, o que for, de uma pessoa, e é violento. Mas isso há leis, né? E as pessoas têm como condições de fato, poder se proteger, se defender, né? E o crime contra um animal, não. E, lamentavelmente, então, na minha opinião, o crime contra o animal é o pior de todos os sadismos. Todos. Não há nenhum tipo de psicopata mais sádico, mais cruel do que contra o animal, né? Inclusive, pessoas que são assassinos, homicidas, eles muitas vezes matam um, dois, cinco, né? E aquele que mata contra o animal, comete contra o animal, ele comete muitas vezes porque fica impune. Então, essa questão de tornar o crime hediondo contra animais, para mim, é uma coisa cara, né? E o Costelinha tem essa lei agora que virou um símbolo no estado do Rio Grande do Sul, vai ser aprovado, né? Que é justamente o símbolo de que as pessoas têm que parar para pensar e se conscientizar. Do número de assassinatos que há contra animais, como houve com o Costelinha. Eu fiquei muito mexido com essa situação meses, assim, né? Eu ia lhe perguntar isso, deputado. Como é que o senhor ficou sabendo desse caso, quando ele chegou às suas mãos? E eu sei que o senhor acompanhou bastante todos os aspectos, a investigação, tudo o que aconteceu com esse caso. Como é que ele chegou até o senhor? As meninas de Rio Grande, protetoras, apoiadoras, a Milena, a Raquel, entre outras, né? Me ligaram 2 ou 3 dias depois, me chamaram, né? 2 ou 3 dias depois que o Costelinha foi assassinado. A partir dali é muito importante, né? Qual é o papel que eu me coloquei naquele momento a entender que eu teria essa obrigação, né? Como eu tinha consciência que se eu não fizesse nada, seria muito difícil criminalizar o indivíduo. Porque muitas vezes não tinha nem como construir um boletim de ocorrência ou denunciar na justiça os crimes contra animais, né? Apesar de ter tido um grande avanço, eu quero aqui fazer uma manifestação à Polícia Civil de Rio Grande, né? O delegado Maico, a delegada Lígia, a inspetora e coordenadora do Cartório dos Animais, a Paula, né? A Delegacia dos Animais deu um plus de 2 anos para cá, né? Mas realmente a gente sabe que ainda é difícil colocar na cadeia, eu sei pelos números que tem, né, pessoas que cometem crime contra animais. Então o que que eu fiz, né? Eu incentivei a polícia em todos os momentos a fazer o inquérito, levar, eu sabia que eram pessoas muito competentes, assim, falei com a Nadine, que era chefe de polícia, né? Fui até o Ministério Público, né? Falei com o Procurador-Geral do Estado, né, o Marcelo Dornelles, fui ao governador, falei com o Eduardo Leite. E fui construindo com o chefe da Casa Civil, com a doutora Iris Helena, também do Tribunal de Justiça, fui construindo uma síntese, né, de opinião de que aquele indivíduo tinha que ser preso, né, porque ele é um marginal, uma pessoa que dá uma picareta na cabeça de um cachorro para matar, é uma pessoa que é um de risco altíssimo. Como ele tem um nível financeiro e intelectual que não é uma pessoa que não tem nenhum conhecimento, né? Então ele apostou que não daria nada. Ele é um contador, um cara que trabalha na prefeitura. Ele tinha convicção de que não daria nada. Então a minha chegada ao caso foi assim: eu vou até Rio Grande no ato que teve logo na primeira semana. Conheci a garagem na Benjamin Constant, né? E começo a juntar essas pontas, né? E incentivar as instituições a cumprir seu papel. A polícia pede a prisão, e aí. Eu tinha conversado com. Eu quero fazer uma saudação também ao MP de Rio Grande, que cumpriu um grande papel, sabe? Assim foi determinante, pediu a prisão novamente, recorreu no Tribunal de Justiça, e enquanto isso eu ia correndo por fora, né? E principal, a minha grande preocupação é que a coisa caísse no esquecimento. Então eu fiquei durante praticamente todos esses meses lembrando. Semanalmente, no último período, mas eu lembrava diariamente do caso. Então, eu tirava uma foto, eu fiz um grande expediente na Assembleia. Para quem não sabe o que é o grande expediente, né? É um espaço prioritário dos deputados de um tema. Então, normalmente educação, saúde, são temas comuns assim que as pessoas já estão habituadas. Pela primeira vez se levou o tema de um cachorro, né, para um grande expediente na Assembleia. Né? Se construiu também um site, a gente tinha um grupo no WhatsApp com as protetoras. Muita gente assim ficava apreensiva, né? Ah, não vai acontecer nada. E eu
semanalmente ele tentava injetar ânimo para que não se desistisse, porque eu sabia que a comoção dessas pessoas poderia colaborar Sim. nesse desfecho que a gente teve, né? E se tivesse, por exemplo, então foi unir pontas, eu não tive um papel principal. Todos foram fundamentais, o Litorâneo até, eu não conhecia a ti nem o Litorâneo, mas eu vi que várias vezes publicou. Então foi uma junção dessa. Nós somos os primeiros. Na Os verdade, primeiros. nós somos os primeiros. Quando o caso aconteceu, e eu confesso que eu fiquei muito chocado, porque, como eu disse, eu conhecia o Costelinha, e fiquei muito, muito, muito chocado. E chegamos a duvidar: publicamos, não publicamos, não vamos publicar sim. A matéria foi da minha colega Anette Pool, que hoje já nem está mais conosco, está no Diário Popular fazendo um belíssimo trabalho. Inclusive, hoje trouxe alguns desdobramentos desse caso no Diário Popular de Pelotas. E realmente nós publicamos e tomou a proporção que tomou Muito bom. logo logo em seguida. E como é que foi para ti receber aquelas primeiras informações, inclusive que a justiça não teria concedido a prisão do homem que fez a que causou a morte do Costelinha naquele primeiro momento? Quando eu cheguei em Rio Grande, eu confesso para ti que eu tenho muita dificuldade de me colocar no lugar de deputado, né? Porque eu te explico assim, né? Porque para além de deputado, que é um cargo que pode acontecer ou não, né? A gente é um ser humano, uma pessoa. Eu faço a minha causa não é por uma questão de política ou eleitoral, né? Quando eu fui a Rio Grande e eu fiz aquele ato e eu tô saindo de Rio Grande e começaram a me mandar imagens dele caminhando na rua, no local onde tinha a própria casa, o nível de despreocupação do Álvaro Washington, né? Eu falei pro meu chefe de gabinete, e até eu não tô aqui incitando ao crime, quero deixar claro, né? Mas eu falei assim, cara, eu tenho vontade de vir aqui e eu dar um pau pessoalmente. Eu prefiro responder por uma agressão pessoal, eu, como Rodrigo Maroni, não é deputado, vim aqui quebrar esse cara a pau. Tamanha a indignação que tu via e o desrespeito. O cara praticamente ele tava assim, ele praticamente tava debochando das circunstâncias. Ele não só matou o cachorro, mas ele tava debochando dessa circunstância. Mas eu saí dali assim, cara, dizendo convencido para mim, tá? Que eu faria tudo e eu não ia parar. Eu sabia que eu não ia parar. Então, assim, poderia ser agora, poderia ser daqui um ano, poderia ser daqui 2 anos. Eu acho que, por isso que eu digo assim, boa parte das soluções das coisas, não tudo dá para resolver, mas, em geral, se tu não desistir, tu consegue. Tá? Então, assim, eu tinha claro para mim que se levasse 5 anos, eu ia ficar 5 anos nisso. Tu entende? Porque eu me sentiria pessoalmente e como um protetor de animais e também como alguém que conheceu a história do Costelinha. Tá? Eu tenho bulldog, tenho 2 bulldogs, tenho 5 vira-latas. Eu me sentiria desmoralizado se esse cara não fosse preso. Pessoalmente. Eu comprei para mim essa briga e eu disse, cara, se eu não conseguir juntar as peças e ajudar essas instituições que estão fazendo o seu esforço. Mas é óbvio, por exemplo, a Polícia Civil ela tinha como fazer um inquérito, fez a exumação, né, fez a denúncia de maus tratos da Charlotte, mas ela não podia fazer uma campanha pública por isso. Sim. Entendeu? O MP tinha como pedir a prisão, mas não tinha como fazer a campanha. O Litorâneo, que vocês foram fundamentais aqui, a gente falou, né? Vocês tinham como fazer a matéria, mas vocês não tinham como fazer uma campanha de opinião. Entendeu? Demonstrar indignação, contar o fato, relatar e tal, mas é um órgão de imprensa, né? Então eu, como um agente político, eu sabia que meu papel era fazer a população seguir revoltada, entendeu? Mostrando o trabalho de cada instituição. Ó, saiu isso aqui no Litorâneo, ó, saiu isso aqui na polícia, ó, saiu o MP. Então, assim, cara, eu vou te dizer que foi uma satisfação enorme, pessoal, né? E eu digo para ti que eu não desejo para ele só prisão. Né? Eu sei que a gente não pode exigir nada, mas assim, o nível de indignação e ódio que eu tenho dele, a prisão não resolve. Entendeu? Ele é um cara que matou um cachorro e matou de uma forma assim. Acho que, lamentavelmente, perante a lei, que é o que a gente tem que responder, é o possível. Né? Mas eu, sinceramente, não consigo ter só o desejo, porque é um cara, é um canalha, é um ser humano que, na minha opinião, não faz nenhuma diferença entre nós. Podia tranquilamente não existir, que seria uma coisa bastante positiva. No nível de seres humanos, né? A gente sabe que tem muito ser humano ruim, mas esse em especial é um psicopata, é um cara com grave problema de caráter, é uma pessoa perigosa. Eu não sei nem como é que ele convivia com as colegas da prefeitura, do trabalho, um cara com risco altíssimo de convivência com criança, com idoso, né? E com um cachorro, porque ele premeditou a morte, ele levou a picareta dentro do carro dele.
Ou seja, não é um cara que foi lá e foi por impulso ou recebeu uma mordida na proteção de susto. Ele levou a picareta, ele montou a picareta, ele construiu o que ele faria. É um cara muito perigoso, muito bandido, muito marginal, né? E eu, sinceramente, desejo tudo de ruim para ele. Bastante coisa ruim na vida dele. É, o vídeo é muito forte, né? A gente quando assiste o vídeo de tudo o que aconteceu, é algo realmente muito forte. E esse caso acabou, embora horroroso, acabou sendo uma mudança, né? Porque muitas coisas aconteceram a partir dele, né? A própria exumação de um cão, de um animalzinho, e até essa própria agoração penal, né? Pela morte do Costela, pelos danos causados, provocados aí à Charlotte, a irmã do Costela, é uma novidade que o estado do Rio Grande do Sul está passando. E como é que o senhor vê essa mudança de entendimento aí tanto da polícia quanto do judiciário para fazer um trabalho nessa defesa dos animais? Como é que o senhor analisa agora toda essa situação? Se a gente não tivesse conseguido prender ele, provavelmente isso ia continuar se repetindo. Minha grande satisfação, para além da questão do Álvaro, né, era saber o exemplo e como a gente compararia isso para outros casos. Então, hoje o que acontece? Tem precedente. Então, por exemplo, se alguém assassinar um cão em Rio Grande, em São Borja, em Porto Alegre, em Cachoeirinha, em Canoas, as pessoas têm como pegar o caso do Costelinho, o processo policial, o inquérito, e pegar na justiça e dizer, ó, em tal processo deu prisão. Então é o exemplo. E eu ontem falava com a delegada Nadine e com os delegados Michael e a. Ontem mesmo eles foram até a Assembleia, fiz uma homenagem para eles, né? Para Paula Paixão, que era aqui reiterar o papel dessa menina como cara. Ela é inspetora, mas ela que fez todo o inquérito, né? Foi, assim, ó, muito bonito o trabalho de exumação, né? Profissional mesmo. Né, e também que envolveu a sensibilidade deles, porque era necessário ter uma polícia sensível, né, mas eu não tenho dúvida que só prendendo o cara que faz maus tratos contra animais que a gente vai conseguir melhorar essa situação. Tem que prender. Tem que prender. O cara matou um cachorro, tem que ser preso. E eu, inclusive, defendo que seja hediondo. Ele não pode pagar fiança. Ele não pode ter advogado e recorrer. Tem que sair preso e ficar preso. Entendeu? É o único caminho, não tem. Nós temos uma sociedade que considera os animais objetos, né? Que trata os animais com um nível de indiferença absoluto. E enquanto a gente não tiver, porque a educação está muito distante, uma educação dos direitos animais mais distante ainda. Enquanto nós não tiver leis que punam, o cara vai perder, porque assim, na minha opinião, o Álvaro tem que ser demitido da prefeitura. Isso também, entendeu? Ele não pode só ser preso. Ele tem que ser demitido. Ele tem que perder o salário dele. Não pode ser que ele vá sair compulsoriamente aposentado da prefeitura por ter matado um cachorro. Então, assim, esse exemplo é a minha grande alegria, tá? Porque eu quero que as pessoas imprimam esse processo. Tem no meu Facebook lá o processo. Depois eu posso passar para te publicar na página do Litorâneo, né? O inquérito, tudo, que as pessoas imprimam e fiquem em casa com esse processo. Porque, lamentavelmente, vai ocorrer novos crimes. A gente sabe que a realidade é essa, né? E eu quero que as pessoas tenham esse inquérito embaixo da sua gaveta para quando um cara fizer um mal para o animal levar. Entendeu? Levar na polícia ou ligar para nós, ligar para o Litorâneo, ligar para mim, dizer, ó, oh, mano, eu tô aqui, tal, na beira da delegacia, pega o inquérito e fazer as pessoas fazer o inquérito. Eu tenho um funcionário meu que é da Polícia Civil, aposentado, ele trabalhou na corregedoria. Ele me falou que em 24 anos de serviço público, ele recebeu uma denúncia de maus tratos. Para te ver como a cultura era uma cultura estúpida, não é que tinha menos crime. É que há 10, 15 anos atrás, as pessoas sequer denunciavam. Ainda tem um constrangimento, ah, não vou me incomodar, é só um cachorro, muitas vezes só um gato. Não. Tem que saber que aquele ali é mais inocente que teu filho. Ele é mais inocente que teu filho. Um cachorro, ele é mais inocente que uma criança. Ele tem um nível de pureza maior. Ele não tem como se proteger. Ele não tem como pensar, como raciocinar. Ele não tem pai, não tem mãe. Então, assim, ó, a proteção dos animais é uma necessidade que todos façam essa defesa, né? E isso é determinante que a gente consiga ter pessoas que denunciam. Eu digo, animal em coleira tem que denunciar. É outro crime absurdo, tá? Pessoas que coloca um animal amarrado numa corrente durante 15, 18 anos. Isso é muito comum, principalmente nas cidades do interior, mas também na capital.
né? Então, tu imagina, isso aí para mim, um indivíduo que condena, porque aí ele está fazendo papel de cárcere. O cara que bota no pescoço uma corrente e deixa 18 anos, é o pior presídio que um animal pode ter. Bota o teu filho, bota a tua mulher, bota o teu marido amarrado pelo pescoço e deixa ali uma hora. Não precisa ser 18 anos. Então, É assim, são verdade. coisas que a gente E tem. isso dói, e dói muito tudo o que aconteceu. E o senhor falou bem, é levar essa jurisprudência, vamos assim dizer, de que, ó, tem referência de investigação, tem referência de processo, tem referência de prisão, porque é isso que muito se pedia logo que o caso aconteceu, tem que prender, pós-imagens são muito claras, né? Infelizmente, demorou, mas a prisão acabou chegando, né? Do acusado de matar o Costela. E agora, com esses desdobramentos, a gente espera que as pessoas tenham mais consciência. E vem isso que o teu projeto traz, né? De instituir o Dia Estadual de Conscientização. Deixa eu te comentar uma coisa até. Logo depois, há uns 2 meses atrás, eu consegui, atrás de um cara em magistério, lá no litoral, no Pinhal, delegado Fernando, tá? Que é de Bento Gonçalves, nós estávamos no litoral. Eu consegui prender um cara lá que estava há 30 anos estuprando cachorros, tá? 30 anos, a filha dele me denunciou. E só conseguimos prender porque alguém tomou coragem 30 anos depois. Entende? Então quer dizer o seguinte, para te ver, foi a filha. Imagina que essa menina, que tinha 30 e poucos, ela devia ter 6 quando ela percebeu a primeira vez, né? E ele, além de tudo, fazia um jogo emocional no sentido de, se me denunciar, eu vou me matar. Aí eu disse pra ela, deixa se matar, entende? Deixa ele se matar. E aí a gente foi e conseguiu prender ele ficou preso, ele tá preso agora faz uns 3 ou 4 meses. Mas em 30 anos, quantos animais ele não estuprou? Quando a gente chegou lá na casa dele, eu cheguei. Ele em nenhum momento negou, inclusive tinha admitido que tinha estuprado um animal 2, 3 dias antes daquele fato ali de a gente estar chegando. Então, para te ver como é que é a situação hoje, a situação hoje, na verdade, o crime, se não tiver denúncia, né, ele passa anos e anos e anos, né? E é importante que as pessoas tenham coragem, né? Que façam a denúncia, tenham coragem de denunciar, porque só assim que a gente consegue investigar, que a gente consegue criminalizar esses fatos, né? Porque são absurdos. Nós temos aqui um comentário da Juliana Aquino que diz que uma pessoa capaz de matar um animal da forma que ele matou é frio o suficiente para fazer com qualquer outro ser vivo. E isso é uma verdade incontestável. Tu imagina uma colega dele contrariando ele na prefeitura. Imagina como uma colega dele faz uma coisa que não goste. É verdade, é verdade. Quais são os próximos passos do teu projeto para que ele se torne efetivamente lei e entre em vigor? Esse projeto agora está indo para a Comissão de Constituição e Justiça, que é onde está a constitucionalidade dentro da Assembleia, né? E ver se não tem vício de origem, que não tenha um projeto que tranquilamente passará, que é esse dia da conscientização com relação a isso. Depois vai para outra comissão, para o plenário. Acredito que em torno de 1, 2, talvez no máximo 3 meses esteja aprovado no estado do Rio Grande do Sul essa data, que é a data do Costelinha, da morte do Costelinha, como um símbolo de defesa, né, e reflexão das pessoas com relação à questão dos animais, né? E espero que mais do que isso a gente consiga também, de fato, diminuir os crimes. Esse é meu grande sonho, né? Porque eu não quero amanhã depois deixar de ser deputado, deixar de ser enfim, uma figura pública e continuar acompanhando o nível de criminalidade contra os animais. Meu grande objetivo é que não tenha corrente no pescoço, né? Não tenha zoológico, não tenha assassinatos de animais, E né? que as Não pessoas tenham tenha mais consciência, né? Mais amor. carroça, né? Carroça é uma coisa, não, não é uma coisa assim que eu tenho lutado. Eu quero ver se até julho eu consigo aprovar esse projeto pelo fim das carroças no Rio Grande do Sul. Não é possível que em 2022 ainda as pessoas tenham carroceiro na rua. Carroceiro é inimigo do animal, ele bate, ele espanca. Eu não tive nenhum cavalo de grande porte que eu consegui salvar, e foram 300, 400 animais que passaram pela minha vida, porque quando eles estão, eles largam no nível de fome, de miséria, de desnutrição. E o cavalo é um cachorro grande. Ele é um bicho extremamente afetivo, né? Então as carroças é uma coisa que já passou do limite, né? É verdade. E carroças a gente vê muito aqui ainda em Rio Grande. É algo que a gente tem falado. Nós já fizemos uma matéria
aqui no Litorâneo. O Litorâneo é um jornal digital novo, deputado. Estamos fazendo 2 anos essa semana. Parabéns. Mas a ANET, que agora está lá no Diário Popular e começou aqui conosco, ela é uma defensora do fim das carroças há muito tempo e acompanha esse assunto. É muito triste a gente ver o que acontece com os animais, principalmente no interior do estado. Na capital já se vê menos, mas no interior do estado essa cultura ainda é muito forte e precisa acabar. E eu acho que é dever da Assembleia Legislativa votar esse projeto o mais rápido possível, porque nós precisamos realmente de uma defesa dos nossos animais. Existem outros recursos que podem ser colocados em prática sem depender, sem forçar o animal a fazer aquilo que ele faz. Ficam rodando aqui, deputado, com carroças no meio da BR-392, no meio do Distrito Industrial Não. aqui da cidade do Rio Grande. É um absurdo. Caminhões, carros, bicicleta e carroça, tudo envolvido, podendo aí causar um acidente, matar animais, matar crianças, matar homens e mulheres. Então é realmente algo muito sério que precisa ser resolvido. Verdade. Eu já vi todos os tipos de crime contra cavalo. Já vi prefeitura matando a marretada, né? Já vi carroceiro espancando animal trabalhando uma vida toda com uma pata fraturada, né? Ser jogado em sangue, em rio, em lixo. Eu já resgatei cavalos das mais diversas formas. Deixa eu te falar, a minha bateria está se esgotando. Se cair, talvez, e possa cair a qualquer momento, que eu vi aqui que está 2%. Eu quero agradecer a ti e o Jornal Litorâneo por ter dado esse espaço e dizer que eu estou à disposição da cidade de Rio Grande, que se mostrou uma cidade que tem bastante pessoas que gostam dos animais, viu? Porque também a população conseguiu e comprou essa briga do costelinho, a gente conseguiu até o final. Com certeza, deputado, estamos sempre abertos ao senhor, à sua equipe. Quando tiver novidades aí, pode enviar para a gente, que a gente terá o maior prazer em fazer essa divulgação, porque tudo aquilo que for para o bem da causa animal, nós somos muito parceiros aqui no Litorâneo. Eu queria muito lhe agradecer, deputado Rodrigo Maroni, deputado estadual do PSDB, por falar conosco sobre esse projeto que guardará a memória do Costelinho aí para todo sempre, lembrando sempre as pessoas de que é importante a gente defender a causa animal e cuidar dos nossos animais. Muito obrigado, um beijo no coração aí de todos, né? Denunciem, denunciem. O que eu mais peço para as pessoas é crimes contra animais, me denunciem. É o cara que não quer, não gosta de mim, não simpatiza comigo, não precisa nem votar em mim, mas denuncie para mim crimes contra animais, que vai estar fazendo um bem gigantesco, né? E pode contar que eu vou estar sempre do lado dos animais em todas as situações. Porque eu não tenho nenhuma dúvida que os animais são muito melhor do que a gente. Muito, muito melhor que a nossa espécie. Nenhuma. Eu concordo plenamente com o senhor, deputado. Muito obrigado. Nós vamos fazer uma pausa e voltamos em seguida com o Café com Zé, com as notícias do dia. Até mais. Obrigado, deputado. Obrigado, um abraço. Café com Zé ao vivo, e eu vou trazer. Seguir um pouquinho com esse assunto do Costelinha, porque a Anette Pool, no Diário Popular de hoje, trouxe essa notícia, que é uma decisão inédita, em que o Poder Judiciário do Estado do Rio Grande do Sul determinou pela primeira vez o indiciamento de uma pessoa por danos psicológicos a um animal. O acusado é o mesmo responsável pela morte do cão Costela, já preso preventivamente. E a vítima, nesse caso, é a irmã do Costela, a pequena Charlotte, que assistiu ao crime cometido em uma garagem coletiva aqui na Benjamin Constant, aqui na cidade do Rio Grande, e passou a noite ao lado do corpo até a manhã do dia seguinte. O criminoso responde na ação penal pela morte do Costela, pelos danos provocados e maus tratos a Charlotte, além de posse de arma apreendida durante o cumprimento de mandado de busca e apreensão no ca na casa do assassino. Então é um trabalho muito bem feito pelo Cartório Especial de Proteção Animal da Delegacia Amiga dos Animais aqui da cidade do Rio Grande. A policial civil Paula Paixão acabou conduzindo aí todo esse processo que levou a esse indiciamento inédito do responsável pela morte do cão Costela. Então tá aqui essa informação que a Netpool traz
no Diário Popular de hoje. Vale a pena a leitura porque traz muitos detalhes aqui sobre todo esse inquérito, todo esse trabalho que a Polícia Civil realizou em função da morte do Costela. Mais uma vez, parabéns à Polícia Civil, parabéns à policial Paula Paixão, parabéns à delegada Lígia, que comanda a delegacia regional aqui da Polícia Civil da cidade do Rio Grande, a delegacia especializada da causa animal aqui na cidade, que não mediu esforços para resolver, então, esse caso, para conseguir o indiciamento do acusado. O Café com Zé chegou ao final nesta quarta-feira, 1º de junho de 2022. E ressaltando, um abraço a todos os colegas do Rio Grande Tem, do Papareia News, do Grupo Oceano, da Rádio Cultura Rio Grandina, da Rádio Estúdio Livre, de todas as demais emissoras de rádio, televisão, da RBS TV, da Rádio Gaúcha, do Diário Popular, do Jornal Tradição, aqui no entorno, aqui em Pelotas. Então, um abraço a todos os colegas de profissão que, neste dia da imprensa, fazem um trabalho excelente, sempre na busca para levar as melhores informações, informações reais, informações oficiais, sem fake news, sem qualquer tipo de causa, apenas no intuito de informar a você, a cidade do Rio Grande, a toda a região sul do estado. Então, parabéns a todos pelo dia da imprensa e nós voltamos amanhã com mais Café com Zé ao vivo para você. Muito obrigado e até a próxima.